chapéus são adornos que em algumas sociedades trazem bastante status, né? Mas aqui por São Paulo, deixam o povo bem descolado. A gente conheceu uma loja que tem chapéu assim para todo lado. Meu pai, na verdade, ele trabalha com chapéu desde 2004. Ele trabalha com comércio a vida inteira. Começou bem de baixo, meu pai era um ambulante. Daí ele abriu uma primeira portinha, depois essa porta abriu uma loja maior. A gente faz alguns festivais, inclusive o Lollapalooza, que é um festival bem indie, então a gente trabalha lá com eles. Nós temos parceiros que fabricam, né? A gente importa bastante coisa, a gente também faz algumas coisas aqui no Brasil. E a gente customiza muito, assim, a pessoa já tem uma ideia do chapéu, a gente pega e trabalha em cima pra ele. Tem chapéus que você não precisa ter tanto cuidado e outros que você precisa ter mais. Que nem um chapéu de feltro, é um chapéu mais maleável, você pode até dobrar ele. Mais fácil pra você locomover do que um chapéu, de repente, o Panamá, que ele é um chapéu mais sensível, que você não pode colocar dentro da mala. Todo chapéu Panamá, ele é essencialmente artesanal, assim, porque ele é sempre feito à mão, não tem um chapéu igual ao outro. E ele tem esse nome de chapéu Panamá porque na inauguração do canal do Panamá, um presidente americano estava usando esse chapéu. E daí popularizou como chapéu Panamá, mas na verdade ele é feito no Equador. Quando eles vêm perguntar de algum personagem, geralmente é do Indiana Jones. Eu acho que todo filme ele usa o mesmo chapéu, então ficou bem caricato, assim. Tem o chapéu do Charlie Chaplin, que é o chapéu coquinho. Tem o chapéu de gangster, que é o chapéu fedora. Mulher tem bastante desses chapéus mais dos anos 20, que é um chapéu mais curtinho. Um outro personagem que procuram bastante é o chapéu da Lady Gaga, da capa do álbum Joanne lá, que ela tá com o chapéu rosa, é um rosa específico, com a faixa branca específica. Nesse último verão, tava muito em alta. Chapéu personalizado com nome ou com alguma frase específica. A gente faz exatamente com o nome que você quiser, com a frase que você quiser. O brasileiro é legal que ele é um povo bem aberto, assim, né? Ele absorve bastante coisa de fora. Então aqui a gente consegue usar ao mesmo tempo chapéus australianos, chapéus americanos. E o pessoal que é estiloso, que tá atrás disso, de se diferenciar, procura chapéu pra usar. E aí, viram só? Vale a pena conhecer essa loja, né? Com esses modelos para todos os estilos, tipos, cores, tudo que você quiser. Dá uma olhada na claquete para você chegar lá